All right, that's great. Let's start. People, can you see my slide? Yes, right? Conseguem ver meu slide, né? All right, people. So, what is your hobby, right? What is your hobby? What do you like to do? Right? Some questions, guys. We're gonna ask some questions, right? If you want to ask your friend. So, Isaac, can you ask a question for Mariana? Pode perguntar qualquer question para Mariana. Hello, Isaac. Isaac, hello. Eu não consigo te escutar. Eu acho que seu microfone não tá funcionando. E agora? Agora tá. É por causa que o negócio que tava pra cima. Alright. Isaac, can you make a question for Mariane? Mariana, any question? Pode ser qualquer um. Tá. Do you study or York? Do you study or work, Mariana? Você estuda ou trabalha? Estude. Eu acho que você estuda, trabalha e faz faculdade. I'm kidding, I'm kidding. Não. Tô repito, repete para ele, né? Não para mim. I study. I touch. Agora pergunto para ele. And you? E você? Pergunta, and you? E você? You estude. Very good, very good. That's great, that's great. So, Diego, hello, good morning. Can you make a question for Annie Christine, please? Can you make a question for her? Hello. Well, Diego saiu. So, Annie, can you make a question for Jean? Só porque você falou o nome dele. Jean, tá por aí? Consegue me escutar? Yes. Hello. Sim. So, Annie, can you make a question for him? Pode ser qualquer question que você quiser. What's your name? My name's Jean. Jean, pode perguntar também para fazer uma conversação. Tipo assim, ela pergunta. How are you? Annie, you. I am any Christian. Oh, yes, but how are you, Annie? How are you? Are you okay? You're bad? Are you so-so? Are you stressed? Yes. Okay. Stressed? Ah, estressada? Stressed? Right? Okay. No. So, hello, Ana Clara. Are you there? Can you listen to me? Hello, Ana Clara. Hello. Hello. Girl, can you make a question for... can you make a question for Lannis? Você pode fazer uma pergunta para Lannis? E a Lannis também pode fazer uma pergunta para ela depois? Pode ser qualquer question, ok? Se você não souber a question, eu posso te ajudar também. Não tem problema. From I am from Rio Grande do Sul. And what do you like to watch on YouTube? What do you like to watch on YouTube? O que você gosta de assistir no YouTube?
Nem eu sei. Você não assiste nada, nada, nada? Tipo, sei lá, podcast, escuta música, assiste vlog, vídeo, sei lá. Podcast. Podcast é bom. So, repeat. I watch podcasts. I watch podcasts. Very good, very good. Iana, faz uma question pra não, Alanis, faz uma question pra Alanis. Ah, não, vocês já fizeram, né? Uma perguntou where are you from e a outra perguntou what do you like to watch on YouTube, né? Uh-huh. That's great. Great. So, Pedro, hello, can you listen to me? Hello, Pedro. Hello. Hello, Pedro. Good morning. Hello, Maria. Maria Eduarda, are you there? Teacher. Me? Please, por favor. Tem como você ler todas as frases para a gente ouvir sua pronúncia? Ler todas elas e o que significa, por favor? Que aí acho que é mais fácil de quem não sabe, saber mais ou menos o que seria. Yes, sure. Principalmente a penúltima, que eu fiquei na dúvida. Ok. So, the first. What is your name? What is your name? Very simple, yes. My name is Lucas. Your name is Juliana, Claudinho, Cláudio. So, where are you from? People, where are you from? It's the city, location. I am from São Paulo. São Paulo, Brasil. Alanis is from Rio Grande do Sul. Yes, a different location. How are you? How are you? Is how are you? You fine? Or if you're fine, you bad? Or you are so-so? You are stressed? Stressed. You are sleepy? Sleepy tem várias formas. Como você tá? Ok? What do you like to do? What do you like to do? Que você gosta de fazer? What do you like to do? Teacher, I like to sleep. Sleep. I like to watch films. I like to drive. I like to listen to music. Tudo start. Many things, right? What do you like to watch on YouTube? What do you like to watch on YouTube? Specific on YouTube. O que você gosta de assistir no YouTube? I like to watch podcast. I like to watch music. I like to watch videos, normal videos. I like to watch food videos. Então, você pode gostar de várias coisas lá no YouTube. Mesma coisa. What do you like to do on Saturday? Então, o que você gosta de fazer no sábado? Ok? Específico on Saturday. When do you normally travel? When do you normally travel? Quando você normalmente viaja? Quando? É mais final do ano? É mais começo do ano? É mais nas férias? I normally travel on vacations. Eu normalmente viajo nas férias. I normally travel on December, on January, on July, ok? E para acabar, né? Do you study or work? Você trabalha ou estuda? Do you study or work? Ok, guys? Very simple, bem tranquilo as questions aqui. Isabela, você tá por aí? Tá me escutando? Sim. Hello, hello, hello. Good morning. Isabela, can you make a question? Você pode fazer uma question pro Heitor? Heitor, tá me escutando? Heitor, hello. Guilherme, can you listen me? All right. So, Isa, pode fazer uma question pro Isaac, please? Sim. How are you? Yeah. How are you?
Isaac? Oi. Ela tá te perguntando, how are you? How are you? Are you fine? Are you bad? You. So slow. You Como bad. Você tá? Good, bad, so so. Hello, teacher. Hello, good morning. Good morning. All right, people, let's go to the next questions, porque a gente tem mais questions além dessas. Essas daqui é só pra gente se conhecendo um pouco, ok, guys? So, first, what... Heitor, eu vou pedir pra você fechar o seu microfone, tá com barulho aí atrás. Sério? Pera aí que eu já volto. Não, é só fechar o microfone. Guys... Sempre lembram de fechar o microfone. Não tá falando, deixa o microfone fechado. Ok? So, what do you like to do? Heitor, não precisava ter ido para lá, era só você ter fechado o microfone. Ok? Quando você não estiver falando, é só você fechar o microfone, Heitor. Escutou? Só dá um joinha para mim que eu tô te vendo. All right. Então, toda vez quando você não estiver falando, deixa o microfone fechado, ok? Agora tá aberto. Agora eu tô escutando vocês. Tá bom. Ei, sabia que tem que pagar pra assistir Netflix? Isso aqui, nossa. Heitor. Sim. Seu microfone tá aberto? Meu microfone tá aberto? Isso. E eu tô falando pra... Porque eu preciso do que tá aberto. Sem falar. Sim, sim. Mas quando você terminar de falar, você fecha ele, ok? Tá bom. Tá bom. Tem que... Hi, teacher. Hello. Good morning for us. All right. Good morning. Good morning. Hello, guys. Let's start, right? Watch Netflix or watch YouTube. Okay, YouTube? Yes. All right. So watch Netflix or watch YouTube can be your hobby. Yes. I don't know. You like to watch films, like to watch series. Dependendo, né, guys? Você gosta de assistir filmes, você gosta de assistir série. E isso pode ser um hobby, né? Sei lá, no YouTube, lá na Netflix, e passar horas lá na Netflix. Eu gosto bastante de assistir o YouTube. Mas não é nem, tipo, assistir... sei lá, youtuber, assistir essas coisas, não. É assistir vídeos no YouTube. Tem bastante coisa que dá pra gente aproveitar, sabe? Tipo, eu já fiz... Não sei vocês, mas eu já fiz coisas lá em casa, tipo, na minha casa exatamente, só pelo YouTube. Tipo, já fiz uma parede de tijolinho, ficou muito bonito, só olhando o YouTube. Já consegui arrumar minha moto olhando o YouTube. Então, tipo, mano, tem tanta coisa legal pra assistir que é igualzinho eu falo, guys. Se você souber aproveitar, você vai tirar da melhor forma, entendeu? Tipo, você vai saber aproveitar aquela fruta ali, que se chama YouTube. Eu gosto mais de Netflix. Netflix também é legal, mas eu perdi o costume. Tipo, sei lá, faz tempo. Eu acho que eu assisti por muito tempo, né? Eu acho que eu meio que enjoei, sabe? Você já viu o Hold 6? Hã? Hold 6. Hold 6? Hold 6. É um filme que tá passando muito agora no TikTok lá, é muito da hora. Mas é o quê? É um filme? É uma série. Mas é série tipo do quê? De ação? De... É tipo assim, depois você vai lá e pesquisa. É Round 6. Aí é assim, tem... O Pedro falou que é bom mesmo. Tem centenas de pessoas que escolhe lá, escolhido, que tá devendo. Devendo várias pessoas, devendo muito. Aí é assim, a primeira brincadeira se chama batatinha frita, já? Mas são tudo adultos, eles obrigam os adultos a brincar. Mas pera, quem que obriga os adultos a brincar? Os caras mascarados lá do... Ah, tá, entendi. Aí eles entram pro negócio, aí é uma boneca robô, ela fala batatinha frita, um, dois, três. Aí eles têm que correr e parar, não é? Aí, tipo, aí a boneca vira. Se a boneca vê um que mexeu, ele morre.
Nossa. Ele morre. Quem se mexer, morre. Mas tem várias brincadeiras. São tudo de brincadeiras de criança. Ah, é tipo... Mas nesse caso aí morre de verdade. Crianças, crianças não brincam com isso, pelo amor de Deus, né? É uma brincadeira sadia. Crianças, é melhor vocês verem receita, brigadeiro. Imagina, parece a notícia lá. Morre criança no Brasil após assistir a aula falando... falando que era uma brincadeira sadia. Mas entendi, então são brincadeiras de criança que, tipo, os adultos... tem são tudo jogando... lá. Tem amarelinha. Mas, tipo, todas as brincadeiras meio que voltadas para criança. É. Depois você vai lá na Netflix e pesquisa. Round 6. Bom saber, bom saber. Vou pesquisar. Se eu me interessar, right? That's good, that's good. Então, people, tem algumas questions aqui de... né, de Netflix, de YouTube... So, let's make the questions. So, Lanis, can you make a question for Jean? Pode fazer uma question pro Jean? Which do you prefer, watch a film or a video? Which do you prefer, Jean? Filme or video? What film? Ah, depende. What do you like? Action, romance, comedy. What do you like? Film. Yes, but what film do you like? Do you like comedy films or romance films or action comedy. Films? Comedy. Yes. Do you like Adam Sandler? Yes. Adam Sandler is very... Do you know people, Click, the film Click? Alguém conhece o filme Click? Não. Ih, ninguém conhece o filme Click? Que é o do controle remoto? É o filme mais tradicional, Click. Aquele com o Adam Sandler. Yes. That film is very good. I like very much. I like very much. É porque normalmente é que quem tá aqui é mais criança, né? Tipo, não sei se vocês já assistiram. Já assistiram o Adam Sandler? Ah, já, pô. É mó legal. Sabe aquele filme do Pac-Man? Ele faz o filme do Pac-Man. Tipo, ele é um dos... um dos... Pixel. É, da Pixel. Você quis dizer daquele filme que é um cara que... ele é um cara e umas pessoas, uma mulher é um cara. Mas aí os games aí do nem o Pac-Man entram no mundo real, aí ficam destruindo tudo. Aí as pessoas ficam tentando derrotar, aí consegue no final, pronto. Yes, very good. Então, tem um ator de lá que ele é de comédia. Very good. What, Fábio? Não precisa mais assistir o filme, né? É porque basicamente não é esse, né? Esse clique é legal também, né? O do controle remoto, né? Que ele volta, no, que ele avança o tempo. Ah, yes, yes. I like very much. So, Fábio, can you make a question for Maria Clara? Antes do Fábio fazer a question, eu vou ler as perguntas igual a Daine falou, que é uma coisa boa mesmo. Pelo menos você já sabe o que cada pergunta tá falando. Então, ó. Do you like to surf on internet? Guys... para falar mexer na internet, não é tipo mexer literalmente, é literalmente surfar, tipo surfar, surfar na internet. Então, a gente usa o verbo surfar. Então, ó, do you like to surf on internet? Yes or no? Do you watch videos on YouTube? Which do you prefer, watch a film or watch a video? Which do you prefer, watch a film or watch a video? When you are on Netflix, what do you normally watch? Quando você tá na Netflix, o que você normalmente assiste? Series, filme, documentaries, what? Ok? Which do you prefer, filme or series? Which do you prefer, films or series? And do you prefer to watch TV or to surf on internet? Qual que você prefere, guys? Watch TV ou mexer na internet? Na internet.
Which one? Okay. So, Fabio, can you make a question for Maria Clara, please? Yeah, sure. Can you make a question for Maria Clara? Maria Clara, which you prefer, watch a film or a video? Filme. Prefiro filme. Repeat, Ana Clara. Maria Clara, I prefer... I prefer... To watch a film. To watch a film. Yeah, very good. What is your favorite film, Maria? Oi? Favorite. What is your favorite film? Favorite. Ah, teacher, the best. Very, very good film. What? For you. Pra você. Não qual sei. Foi o melhor filme assim que você já assistiu até hoje? Falou, caraca, esse filme é bom, mano. Eu não sei. I don't know anyone, sabe? Vingadores? Vingadores é bom. É bom. Eu vou colocar o que eu assisti por último, que é o... What? É a menina que matou meus pais. O menino que matou meus pais. Oh my gosh. É o último que eu assisti. Exato. Tá pesado, hein, velho? É, as crianças são que estão, hein? Cada mas eu sou criança, não. Ah, é. Esse Hall de 6 eu assisti com a minha mãe, então. Aí a Ana Clara fala assim: menina, eu tenho 27 anos, eu sou a mãe de duas crianças. Mentira. Mas, meu Deus, oh my gosh. I don't know this film. This film is good, Marie, or no? It's so so. É bom. Good. Good. It's about what? Is horror movies, horror films, like. Tipo, horror, tipo assim, filme de terror ou mais de ação, tipo, sei lá, suspense, ação. Drama? Comédia. I don't know. É, comédia também eu prefiro. Comédia é o melhor que tem pra mim. I like comedy too. Mas eu não sei um filme, tipo, de comédia pra rir legal mesmo, tipo Branquelas. Branquelas, você ri? Não, tem muitos filmes que você ri. Debbie Lloyd, esse filme aí tudo. Yes. Debbie Lloyd, too. Debbie Lloyd is good. I like. That's great, guys. Let me see here. So, Daiane, can you make a question for Ana Luisa? Hello, Ana Luisa. Yes. Ana Luisa? Será que ela tá aí? Hello. Okay, so Daiane, make a question, please. Okay. Do you prefer to watch TV or suffer on internet? Repete, por favor, não ouvi direito. Do you prefer to watch TV or suffer on internet? Do you prefer to watch TV or surf on internet, girl? Watch TV or surf on internet? Ou mexer na internet? Assistir TV ou mexer na internet? Which do you prefer? Qual que você prefere? Internet? You like internet. Repeat. I like internet. I like internet. Very good. Ana Luisa, are you from Minas Gerais? Yes. Your accent is very strong. Seu sotaque é muito forte. Eu sou de Belo Horizonte. Você pode repetir, por favor, que eu não entendi. É que eu não sei repetir, guys. Só que quem, tipo assim, quem é de São Paulo, na hora já entende que é de São Paulo. Quem é de Minas, já na hora entende quem é de Minas. Quem é do Rio de Janeiro, na hora também. É muito doido, né? Ô, teacher, um filme legal também, assim, de criança, é o Touro Ferdinando. Eu gostei dele. Ah, eu não vi. É do tourinho preto, né? É um touro. É um touro, mas ele... É, ele era, tipo, criança, aí ele cresce, fica um touro bem grande, bonito e tal, só que ele não gosta de violência. Aí ele ganha no final por ser bom, entendeu? Ah, é bem legal. Não, que bonitinho. I like Ratatouille. Ratatouille is good. Eu e a minha mãe e minha avó assistiu. O quê?
O Toro Ferdinando. And what do you like? Good or bad? É um bom filme ou um mau filme? Good. Eu assisti o Toro Ferdinando no cinema. Eu não assisti esse. Eu já vi, tipo, trailer comercial, mas eu nunca vi, tipo, o filme em si. Ah, guys, I like filme. Tipo, até de criança, mano, eu gosto. Eu acho muito daorinha alguns filmes. Mas tem uns filmes que é meio tosco. Um filme que eu gostei de assistir foi Frozen 2 and Cruella the Live Action. I don't know. O Frozen 2 eu não assisti. Eu assisti só um. Um é legal. Mas o 2 eu não assisti, não. E esse Cruella eu também não assisti. Cruella era um desenho? O que eu assisti foi o live action. Mas era um desenho, é um desenho. Entendi. Very good, very good. Let me see. Sing and play guitar, ok? People, this can be your hobby too. Para quem gosta de música, para quem gosta dessas partes. Também pode ser, tipo, uma parte de hobby, né? Tipo, uma forma de relaxar. Tipo, quando você pega a guitarra, quando você pega o violão, quando você pega alguma coisa para cantar, alguma coisa, tipo assim, pode ser uma forma de relaxar também para algumas pessoas. Então, guys, do you like to sing? Do you like to play the guitar? Let's go to the questions. Então, como a Daiane tinha falado, eu vou explicar de novo as questions para todo mundo entender. Alright? So, ó. Do you like to play instruments? People, você gosta de tocar instruments? Pode ser em geral. Drums, bass, I don't know, guitar, electric guitar, cajon, ukulele. Many instruments. Piano, right? Piano. Então, pode ser vários instruments, né? Do you like to play instruments? Do you like to listen to songs? Você gosta de escutar músicas? Pessoal, uma curiosidade para vocês, ó. Prestem atenção que é bem importante. Sabia que tem uma diferença entre songs e music? Song e music não é a mesma coisa, apesar de parecer a mesma coisa. Eu vou colocar aqui no chat aqui para vocês verem. Song e music. And music. Song é diferente de music. Music, guys, é tudo que emite um barulho, emite um som. Então, tipo assim, se eu tô fazendo isso daqui, ó, minha mão, tá? Isso é uma música. Isso é uma música. É um tipo de som que tem um ritmo e se tornou uma música. Song é quando tem uma letra, tem uma nota, então é um som jamais completo, entendeu? Então, song é tudo que é mais completo. Então, sei lá, Bruno Mars, ele canta song, ele não canta music, ele canta song. Bruno Mars sings song. Sei lá, aquela música lá, seu batom de cereja, seu beijo, cereja, cereja. Todo mundo já escutou essa música, né? Seu bebo, cereja, cereja. Todo mundo. Aquilo dali é um song, não é uma music. Por que que é um song? Porque tem letra, tem instrumento, tem nota. Então, tudo que consiste em uma música completa é um song. E tudo que é um barulho, tipo, você cata o violão, vai fazer um barulho, é uma music, entendeu? Ah, teacher, mas eu falei errado, troquei na hora da conversação, tem problema? Não, guys. Isso daí é só para você saber, ok? Se na hora lá de tá falando, você troca music por song, a pessoa vai te entender do mesmo jeito, que tudo é música, né? Tudo é som, som pro ouvido. All right. So, do you like songs? Do you want to learn how to play an instrument one day? Você pretende, do you want to learn? Você quer aprender a tocar um instrumento um dia? Então, do you want to learn how to play one instrument today, one day? Oh my gosh, I inverted everything.
What is your favorite band or singer? Qual que é o seu cantor ou sua banda favorita? Which instruments would you play? Qual instrumento você tocaria, se você tocasse, ou se você, né, quisesse tocar, pudesse aprender? Do you like to sing? Você gosta de cantar? Então, guys, tem essas questions aqui, ok? Heitor, você pode fazer uma pergunta para alguém? Aliás, para qualquer pergunta para... Deixa eu ver... Para o Pedro. Você pode fazer qualquer pergunta para o Pedro, Heitor? Please. Mas o Pedro não está aparecendo aqui para mim, não? E como assim? Fala com ele, Pedro. Fala com ele, Pedro. Fala, oi. Ah, e oi. Como que manda me... como que manda aqui uma mensagem, tipo assim? Esse é as três bolinhas aqui. Você está falando? Ah, tá. Eu quero que você pergunte falando. Três bolinhas, você entra no chat. Mas pode perguntar. Pode perguntar qualquer pergunta aqui. É mais fácil que você achar, não tem problema, eu te ajudo. Tipo assim, eu não tenho tanta pergunta porque eu não entendo sobre muito de inglês assim, não. Então, mas eu acabei de explicar pergunta por pergunta. Você não tem atenção. Teacher, é que às vezes talvez ele não esteja vendo essa tela, porque se ele afasta o dedo, eu não sei se ele está no celular, aí fica aparecendo a imagem das pessoas. Então ele tem que ir passando o dedo até achar a página das perguntas. Mas calma aí. Você está vendo, Daiane? Sim. Agora então, sim, mas exemplo, agora eu estava falando com você, não, eu estava em outra tela. Aí agora eu voltei, aí agora eu estou vendo. Entendeu o que eu tô falando? Às vezes ele passou o dedo e tá vendo só as imagens das pessoas. Aí ele tem que ir passando o dedo até achar a pergunta. Exemplo, até agora eu tô vendo o Heitor, a Mariana, você, e não tô vendo as perguntas. Aí agora eu passei o dedo de novo e apareceu as questões. Então, às vezes ele não tá vendo as perguntas, entendeu? É porque você tá no celular, né? Isso. Então, mas ele tá no computador. Ah, é. Pode falar, Heitor. Para ver a imagem das pessoas, é só apertar aqui no Start Vídeo, aí dá para ver as imagens das pessoas, que é só assim, para ver as imagens das pessoas, nada difícil. Sim, mas eu estou falando das perguntas. Você conseguiu prestar atenção em alguma pergunta que eu expliquei aqui? Do you like to play instruments? Muito bem. Você... Pedro. Pode perguntar. Você gosta de tocar algum instrumento? Pode perguntar para o Pedro, então. Pode perguntar. Não. Pode perguntar. E... Não tem nenhuma pergunta, não. Pode fazer a pergunta, Heitor. Essa mesmo que você fez, mas para o Pedro agora. Do you like to play instruments? Professor, como é que eu falo violão em inglês? Guitar. Acústica. Guitarra é guitar também, né? Guitar, Pedro. Guitar. Parece que a Mariana saiu, eu acho. Pedro, me escutou? Guitar. Você tá gravando meu som aqui. Pronto. Eu gosto de tocar guitarra. Então, I like to play guitar. Guitar. Very good. You like to play guitar. Very good. And you, Heitor, do you like to play instruments? And you, Heitor, do you like to play instruments? Do you like instruments? To play instruments. Ah, eu gosto de instrumentos. É isso que você está falando em inglês? Yes or no? Eu gosto de o mesmo do que o Pedro, que é o... Como é isso? Ah, guitar. Então, repeat. I like... I like
kit to play guitar. Very good. I like to play guitar. Just guitar? Só guitar? Guitar até que parece guitarra, mas assim. Mas teacher, how can I say guitarra in English? Guitarra in English is electric guitar. Electric guitar. Electric blue energy guitar. Entendeu? Mas, professor. Me. Tudo bem? Tá me ouvindo? Ah, legal. Não, só porque não teria que colocar acústica e guitar, no caso, para violão. No, not necessary, because guitar is violão, and electric guitar is guitar. Tipo, já é separado por esse fato. Aí, tipo, tem baixo, que baixo também já é outra coisa, acho que é bass. Aí, tipo, já é um nome totalmente diferente. Mas pode falar também acoustic guitar. É porque quando você fala guitar lá fora, eles entendem como guitarra, assim. Eles não associam primeiro ao violão, entendeu? Na verdade, não. Eles associam como violão. É. É electric guitar, que é guitarra mesmo, no caso. Aquela que faz um barulho. Acoustic guitar, eu acho que é um estilo de violão. Eu acho que é um violão só para acústico, que é aquela com aquelas cordas que não é estralado, né? Aquela corda que é mais suave, não é? É a corda de nylon, né? Tá, isso, corda de nylon, exatamente. É que eu não manjo. Eu sou músico desde 2010. Então, o acoustic guitar é mais, eu acho que é um violão específico para, porque tipo, é o de nylon. O de nylon não faz tanto barulho, né? Ele é mais para toquinho, né? Entendi. Qual que é o outro? É de aço? É, você tem violão de aço também. Mas, e assim, ela já é mais falada, né? É, então você muda um pouco o uso, né? Você vai tocar um samba, você toca com um violão de nylon. Você vai fazer um rock, uma pop balada e já entra um violão de aço, entendeu? É mais essa diferença. Ó, eu não... Entra no rock and roll, né, por exemplo. Eu não me considero um músico, assim, tipo, eu sou músico, mas eu toco uns instrumentos desde os meus, sei lá, desde os meus 10 anos. Então, tipo, eu gosto de música também, sabe? Tipo, é muito legal, nossa, é muito da hora. Eu trabalhei com música só, com música, uns 7 anos, assim, vivendo de música mesmo. Então. Tipo, e o que você fazia? Você fazia show, alguma coisa do tipo assim? Eu tenho ainda um grupo de samba, né? Toco violão e canto. No Rio? Sim, no Rio de Janeiro. Ah, legal. Legal. E aí no Rio... E, tipo, aí no Rio é bem valorizado o samba, né? Tipo, o pagode e tal. É o, tipo, a cidade do... É a cidade do samba, a cidade do pagode, né? É um mercado bem grande, assim, bem extenso. Dá pra ganhar um dinheiro e se divertir também. Claro, né? I like very much. Eu pretenso um dia, sei lá, não viver de música, mas... ir pra essa área, tipo, só pra eu me... Porque, mano, quem vive de música vive melhor, porque ela tá fazendo aquilo que ela ama, de paixão, e ainda tá ganhando dinheiro com isso. Eu hoje trabalho como técnico de som, e eu gosto muito de fazer esse trabalho. Mas, de fato, quando eu trabalhava com música, era um prazer um pouco diferente, assim, um pouco maior, né? Eu trabalho com música ainda, né? Com a pandemia que deu uma parada, mas antes da pandemia eu ainda tinha uma frequência boa, assim, era bem interessante. Inclusive, às vezes, até ganhava mais dinheiro com música do que como técnico, porque é mais remunerado também. Você tem... Demanda um tempo grande de estudo, né? E você acaba tendo um valor bom. Assim, o ruim de qualquer trabalho é que tem o seu... O ruim de qualquer trabalho autônomo é que tem dia que é muito bom e tem dia que é ruim, né? Isso que é ruim do trabalho autônomo. É um dia pelo outro. É, então, se... Tipo, se fosse pelo menos aquela média todos os dias, dava pra sim, viver. É, por isso que eu parei, na real, de ser só músico e virei também técnico, né? Que, na verdade, também trabalho como freelancer nessa minha área. E aí, depois, quando eu comecei a ter uma carreira mais formada, assim, na parte técnica, eu comecei a retomar a música, né? E aí,
consegui já ter uns 5 anos já que eu vivo dos dois, assim, né, basicamente, né? A minha fonte de renda é essa, eu trabalho como técnico ou tocando com o meu grupo, né? E é bacana, é bem legal. E um técnico de som, tipo, faz o que normalmente? Então, o técnico de som, eu sou responsável pela parte de sonorização de qualquer ambiente, de qualquer espécie de evento. Vamos supor que seja um casamento, por exemplo. Eu tenho feito muito uma orquestra que toca na cerimônia do casamento. E aí eu chego lá, eu monto o som na igreja, passo a banda, né? Coloco lá o violino, flauta, cello. E... Você manja de, tipo, de FL Studio, que é aquelas produções mais do computador, alguma coisa do tipo assim? Seria mais edição, né? Tipo, edição de... De criar também, né? Sim, eu acho legal. Mas eu não tenho muito lado. Não trabalho profissionalmente com essa parte, né? Com essa área. Até a área de estúdio mesmo também, eu sou muito mais de rua mesmo, de fazer o evento na rua, sabe? E aí, na verdade, é isso. Aí, por exemplo, eu chego lá e a banda chega, eu boto os microfones nos instrumentos, aí eu tenho o microfone todo mundo e aí faço uma mixagem pra fora, né? Pro público todo ouvir o que que é. Essa é a sonorização. Mas já sonorizei elevador, já sonorizei festa para 15 anos, já sonorizei luta de MMA, tudo você pode sonorizar. E tipo assim... Tem uma sonorização, alguém técnico de som fez, um engenheiro de som fez. Aí normalmente eles pagam, tipo, pelo evento ou pelas horas que você tá ali? Então, normalmente é diária, normalmente conta como diária. Lá fora é um pouco mais por hora, mas... Então, tipo, aqui, normalmente, os caras, tipo, cobram como se fosse o dia do DJ, tipo isso. Isso, exatamente. Uma diária mesmo. Aí tu chega lá, monta, às vezes tu chega no mesmo dia, tu monta, passa a banda, opera, a banda toca, né, faz o show dela, e aí quando termina, tu desmonta e vai embora. E aí tu ganha aquela diária daquele dia. Às vezes você trabalha mais e ganha a mesma diária, às vezes você trabalha bem menos e ganha a mesma diária. E aí também tem diferença de diárias e diárias, né? Tem empresa que paga bem melhor, tem empresa que paga melhor, pior. Tem diária que é tipo R$200, mas tem diária que é tipo, sei lá, 500. Sim, não. Tem diária que é bem, bem redonda, bem gorda. Tipo, tem pode que, falar mais, assim. A que eu ganho mais aqui atualmente, na verdade, é uma que eu chego lá, eu já tenho uma equipe já tá lá. A equipe de som já montou tudo, já tá tudo lá. Eu só chego com a banda, falo ok pra todo mundo, beleza. A gente passa a banda toca. Eu agradeço todo mundo que tá lá, que trabalhou e vou embora. E ganho uma prata gorda. Essa é gorda, que essa é a banda mesmo que eu vou. Uma banda que eu vou de técnico dela. Aí vocês têm que dividir entre si. Não, cada um tem seu cachê. Tem uma pessoa que contrata, né? Trabalho pra uma empresa. Mas essa empresa eu não sou fixo dela, eu sou freelancer. Ele me chama pro dia do evento. Ah, tem um trabalho amanhã pra fazer, tá afim? Bora. Sempre tô afim, né? Principalmente na época de pandemia. Dinheiro, né? Parou muito. Porque foi isso, né? Quando a pandemia começou, os meus dois trabalhos pararam exatamente simultaneamente, né? Eu não tava mais fazendo nenhum show e nem tava tendo show de ninguém pra fazer de técnico. E aí tive que correr pra um corner shop. Tô trabalhando com um aplicativo aí também, para poder segurar a barra aqui em casa. Mas legal. Graças a Deus passou, já voltou os eventos, já tá começando a melhorar as coisas. Então, os eventos tá começando em todo o Brasil, né? Graças a Deus, nossa. Bom, em todo mundo, né? Na verdade. Porque eu vi o jornal ontem, teve só 200 mortes, guys. 200 mortes no Brasil inteiro, graças a Deus. Tava tendo, sei lá, 4 mil. Tava tendo 4.500, 4.300. Misericórdia. Sim. Graças a Deus, né? Ainda é muito, mas ainda assim é relativamente. Sim, então, comparando o que estava antes. Mas very good, guys. Very nice. Let's go to the next part, right? Read or listen to music, right, guys? You can read or listen to music like a hobby. Você pode ler, gostar muito de ler, né? E usar ele como um hobby. Right? Muita pessoa gosta de pegar um livro e ler final de semana inteiro, ir para algum lugar mais calmo. E isso é um tipo de hobby também. Eu acho muito legal quem tem esse estilo de vida e
E essa disciplina, porque é muito bom estudar. It's very, very, very good. Right? Let's go to the questions. Vamos para as questions. Então, guys, no mesmo esquema que a Daiane tinha falado, né? Vou explicar as questions para vocês. Então, ó. Do you like to read books? Do you like to read books? Você gosta de ler books? Você gosta de ler alguns livros? What do you normally read? O que você normalmente lê quando você lê? Ok? What kind or what type of music do you like? What kind or what type of music do you like? E, people, pode tirar o music e colocar também book. Sei lá, what kind or what type of book do you like? Então, que tipo de música, que tipo de livro você gosta? Ok? What type? What is the best song for you? Qual que é o melhor song para você? E também, what is the best book for you? Qual que é o best book que você já leu, que você já teve ali? Let me see. Ana Clara, can you make a question for Maria Eduarda? Pode fazer uma question para Maria Eduarda? Good morning, teacher. Good morning. Pode fazer, Ana Clara. Do you like to read books? Yes. Repeat. Yes, I like. Yes, I like. Very good. Agora faz uma question para ela, Maria. What Maria? Do you normally read? What do you normally read? O que é essa frase mesmo? Oh, what do you normally read? O que você normalmente lê? Nada. Nothing? Nothing. Depende, alguma coisa a gente lê. Textão no Facebook. News. News. Facebook, Facebook a gente lê bastante. That's great, that's great. And you, Guilherme, can you make a question for Annie, please? Hello. Mariana, can you make a question for... Can you make a question for Letícia? Yes. And Letícia, can you make a question for Mariana? Yes. After? Do you so, like to... Like books. Do you like to read books? Como que se diz mais ou menos? So-so. So-so. I like to read books. It's very good, very good. People, então é isso. Ok, tô vendo aqui o horário, já deu 11 horas certinho. Eu vou terminar com vocês hoje, porque vai ter reunião, então não posso atrasar um pouquinho. Ok? Então, guys, thank you so much for today. Next class we continue, na próxima aula a gente continua. Lembrando que tem plantão hoje, às 3 horas, se eu não me engano. Ok? Ou é às 3 ou é à noite. Eu não lembro se é às 7h30 ou se é às 3. Hoje. Às 3, né? Das 3 às 4h30. Isso. Então, hoje é às 3. Ok? Então, guys, bye-bye. See you. Se precisarem de qualquer coisa, é só me chamarem lá no WhatsApp ou no suporte. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye. Bye, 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 teacher. Bye, bye, teacher. Bye, see you. Bye, bye. Bye. Todo mundo já foi embora.